Eu sempre falo que os nãos são igual a zero, porque a gente tem medo de levar não, né, Lilian? A gente fala, Muito. ah, mandei um projeto e a pessoa recusou. E você ficou no mesmo lugar. Você não andou para trás por causa disso, sabe? Então, eu acho que a gente tem que conseguir botar os nãos de lado até ganhar um sim, porque isso faz parte dos processos de sim. E faz parte com aquilo que você falou dos projetos caírem no colo. Não, a gente vai fazendo não, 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 sim. Aí esse sim a gente mostra para o mundo, a gente celebra. Então parece que só temos sim. Só que, na verdade, todos os nãos fazem parte do processo do sim. É, e olha que eu ainda diria mais, tá, Mari? Eu acho que não só você tem a possibilidade, o não, ele pode te deixar no mesmo lugar, ou dependendo do não, é também um caminho, é um passinho para É um frente. Porque quando aprendizado. você escuta o não, ele te dá também um insight de como é que você faz de novo. A gente tem feito isso agora, né? A gente transformou tudo que a gente tinha de presencial para online e tá num processo. A cada live dessa, a gente vai olhando o escopo. E eu percebi, gente, não tem Exatamente. script. Preciso ter um script, senão eu fico desorientada. A pessoa também. Aí eu tenho que ficar tirando da manga. Pô, E não sou é isso, a cada apresentadora. galeria que eu entrava, eu mudava o texto, né? É Você isso. vai melhorando, você vai. Mostrando, fazendo diferente. Os nãos, eles te ajudam a rever o que você está É fazendo, com certeza. isso. É isso.